Não pule, não dê stop nesse vídeo. Eu creio que o Senhor te marcou para te proporcionar uma noite de sono reparador pela fé. Eu quero estar orando por você nessa noite. Então já clica nesse coração, salva esse vídeo. Começa a me seguir, escreve a frase de efeito para dar legalidade no mundo espiritual. Eu vou dormir muito bem. É pela fé. Pai querido, nós entregamos a noite de sono dos seus filhos e filhas em tua santa presença no poderoso nome de Jesus. Que em paz eles venham se deitar e logo pegar o sono. Promova uma noite de sono reparador, restaurador. Tira toda a ansiedade, medo, preocupação, isso que está mexendo, corroendo ela por dentro e ela fica aflita, inquieta e outros até desesperados sem saber o que fazer. É uma ansiedade no que diz respeito ao seu futuro, porque são tantos problemas, é uma luta, é um deserto desafiador. Ela não está mais tolerando, suportando tanta contrariedade, falácias, invejas. Parece que o dia mau bateu na porta da sua casa, meu Pai. Mas nós repreendemos toda ação do inimigo, inveja, contrariedade, mexerico, fofoca, toda opressão espiritual saiam da sua vida pela fé no poderoso nome de Jesus. Eu profetizo que você vai ter uma noite de sono extraordinária, marcante, profunda, como jamais antes você teve na sua vida. Você vai sonhar os sonhos de Deus, ouvir a voz do Senhor durante a noite, a madrugada. Ele vai te dar uma revelação, um direcionamento profético. Quando você acordar, um grandioso destravar, porque Deus está movendo céus e terra para te honrar. Eu vejo um reboliço nas regiões celestiais, anjos do Senhor pelejando, guerreando para trazer a vitória, o milagre tão aguardado, tão sonhado, e você vai dormir muito bem. Receba a paz que excede a todo entendimento, a bonança, a tranquilidade, o bálsamo, o alívio para o seu coração, meu Pai. Vai arrancando toda tristeza, mágoa, ressentimento, angústia, raiz de amargura. Tem gente que está deprimida, aos cacos, aos prantos, chorando, foi rejeitada, está insegura de si mesmo. Dê ânimo, meu Pai. Fé, enquanto ela estiver dormindo, nós cremos no trabalhar do Senhor. Isso, Espírito Santo, coloca tudo em ordem, no seu devido lugar. Vai fazendo uma faxina espiritual, começa de dentro para fora, traz o novo, o renovo, a tua glória, a tua graça. Vai batizando também com fogo, Espírito Santo. Isso, renova o seu povo que anseia, que deseja mais do que tudo ter um encontro contigo. Então, meu Pai, entrega divinas revelações nessa noite, através de sonhos proféticos, uma visão, e muda esse contexto, meu Pai. Uma direção, uma ideia. A vida dela, meu Pai, experimenta essa reviravolta tão sonhada, tão aguardada. E é isso que nós ligamos nessa hora, nessa oração da noite. Começa proporcionando um sono reparador. Nós repreendemos todo mal-estar, agitação, dores no corpo, ansiedade, medo, insegurança, insônia. Saia da sua vida, pesadelos vão embora. Meu Deus, abençoa essa casa, toda a sua família aqui representada nessa oração. Vai abençoando, meu Pai, essa noite de sono, esse quarto, esse ambiente onde ela vai dormir, a sua cama, e que em paz ela possa se deitar, logo pegar no sono, e quando acordar, venha ser surpreendida com o toque da unção de prosperidade, que ela venha romper em fé, que uma ideia venha brotar, que o Espírito Santo conclua sonhos, promessas na vida, Senhor, do teu povo amado e escolhido. Durma bem, é uma noite de sono reparador. Receba a paz de espírito pela fé em Jesus Cristo. Escreve aqui, eu tomo posse. Me segue para mais orações. Clica nesse coração, já compartilhe com 3 pessoas, tá bom? Boa noite, graça e paz.